Olá e sejam bem-vindos para mais um vídeo. Estou num desastre. Ok, então, como vocês já viram, nós vamos a um concerto de deserto. Nós estamos aqui a investir e acho que vou toda de preto em princípio. E lá vou comprar uma t-shirt deles. Em princípio também, tudo em princípio. Vai que mando. Mas a minha intenção é ir tudo de preto, porque assim, eles são uma banda assim mais de pop rock. O Rodrigo também em princípio vai todo de preto, porque eu é que mando no que é que ele veste. O concerto é às 9, mas não é às 9. Abre as portas às 8h30 e depois eles só atuam lá para as 11. Mas nós vamos estar lá antes, porque é para estar à frente, estão a ver? São 5h30 e nós vamos comer fora também. E vamos vestir. Que é para já passar para o resto. Isso é que não se deve fazer maquilhagem depois, porque eu posso tirar a camisola. Mas eu não vou estar a gravar mais testados. Não vou, não vou. Então, a ideia inicial era esta: ver preto, preto e preto. Porém, esta camisola fica-me extremamente grande. Como vocês viram no vídeo que gravei para o YouTube, vai estar aí nos cards. Desculpem, o espelho está num desastre. E eu tentei fazer assim, então, meter aqui dentro e deixá-lo cair assim, só que eu não estou a ver isto ser confortável. Por isso eu acho que vou experimentar outra camisola, inclusive aquela branca. Eu nem queria de branco, mas vou ver. Esta era a que eu tinha pensado agora, só que não estou a gostar também. Raiva. Vamos esta aqui. Não mostrei nada, mas já sequei o cabelo. E eu agora estou a usar este produto. Este aqui também já passei. Deitei desodorizante, perfume. Só falta mesmo maquiagem. Que não vou fazer nada de mais porque eu tinha uma ideia, mas agora estou sem pachorra. Portanto, vai o básico. Entretanto, nem hoje mostrei mais nada, mas já fiz a maquilhagem que foi só um risquinho de cada lado. Muito brilhante. Iluminador basicamente em todo o lado. E risco aqui, rímel. Destes brincos. Depois fora os dentes para depois colocar gloss. E é isso, o Rodrigo também já está. Uns tudinhos de preto. Preto. E ele está. Preto. É isso. É saber que o mundo muda consoante a nossa forma de olhar. A vida é tão grande quanto a força dos nossos sonhos, dos nossos pensamentos. Daqui a 10 anos pode ser que a gente se junte e logo se vê. Teremos sempre bons e maus momentos, mas a história é que fica para como desafiares, de te inspirares. Uma nova versão de ti, porque há sempre mais uma canção em que. Aumenta o universo, logo que eu nunca vou.
deste um encanto quando a vejo. Bate forte o coração, menina, dos meus olhos te desejo. Será imaginação? Algumas pessoas nascem como estrelas. Têm outra luz, outro brilho. Aviões, tu tens de acreditar. Eu acredito, isso ninguém me pode tirar. É por ti, tudo vale a pena. Nós já estamos no carro e consegui tirar foto com eles. Acabou. O pessoal ficou lá à espera, não sei o quê, depois desistiram e foram-se embora. Depois houve uma rapariga que disse: eles não vão tirar fotos, acho que ela perguntou. Exato, acho que ela perguntou e eles disseram que não, ou alguém disse que eles não iam. Ainda foi mais pessoal embora, depois que eu sou o resto e eles vieram tirar. Mas o concerto foi tipo. De 0 a 10 foi 10, foi 20, foi lindo, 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 lindo. Eu gravei muito assim com vocês, sinceramente não sei se vai ficar um vídeo muito grande, mas eu estava a viver aquilo, porque não sei se vai acontecer. Mas é isso, eu comprei aqui umas coisinhas, mas depois quando chegar a casa eu mostro, o Rodrigo está a conduzir, portanto está assim um bocadinho, e a luz está horrível, portanto. Já chegamos a casa, como podem ver o estado magnífico. Não sei se vocês conseguiram ouvir alguma coisa do que eu estive a dizer no carro, mas o que eu quero dizer é que foi tipo... Eu não sei descrever sem ser esta reação do que foi aquilo. Eu chorei, eu saltei, eu não sei. Eu não sei como é que ainda fiquei sem voz. É assim, houve uma parte do concerto que eu queria falar com o Rodrigo e eu estava sem voz. Mas voltou. E comprei três coisitas lá. E eu vou-vos mostrar agora, vou virar a câmera. E depois já falo mais um pedacinho do concerto. Portanto, isto aqui é a t-shirt. Não era esta que eu queria. Só que, em princípio, não havia o número que eu queria. A que eu queria tinha todas as letras, assim, das músicas principais aqui. Mas pronto, tem esta aqui, que era do Para Mim Tanto Me Faz, a Marlite. Depois, isto só tinha lá. Isto já tinha no site deles. Isto só tinha lá. Que é esta fita, que estão a ver aqui. Que lindo! E esta tote bag aqui, que eu escolhi esta. O que me faz querer voltar e... Yeah. Tinha do verão azul e isso, mas escolhi estas duas. Eu vou tentar deixar aqui agora as fotos que eu tirei com eles. Ou então vou deixar depois, porque não sei, estou horrível. Mas, yeah. Se não tiver aqui a passar, depois vai estar aí no clipe a seguir a vos mostrar as fotos que eu tirei com cada um. Não, acho que para já começou tudo errado, porque era para ter mexido uma hora, saímos a outra. E depois aquilo disse que as portas abriam às 8h30, eu queria estar lá às 8h. Resultado, não cheguei lá às 8h. Nós chegamos 8h30, quase 8h30, e tipo a fila estava, não sei se vocês são daqui, mas tipo, do Parque Santa Catarina para cima estava até o casino. E depois nós chegamos lá um pedaço e tipo, ficou uma fileira atrás de nós que nem sequer conseguia ver o fim, para ter uma noção. Nós chegamos lá, a fila até andou ok, foi tipo uma meia hora. Para chegarmos até à porta, chegamos tipo 9, 9 e pouco.
Restaram-nos a carteira, mostramos os bilhetes, não é? Restaram a carteira e depois nós entramos. Até estava assim vazia ainda, só tinha tipo mais duas fileiras ao pé do palco. Depois tinha aquelas barraquinhas de comer e não sei o quê, mas nós fomos inteligentes e comemos antes de ir para lá, como eu vos mostrei. Depois nós chegamos lá e eu queria comprar isto. Isto é que tinha no site, só que não dá para também ter noção dos tamanhos no site, percebem? Então eu preferi ler, ela abria assim para a gente ver. E é isso, nós fomos lá, compramos estas três coisas. Depois nós fomos para baixo, não é? Que aquilo é um jardim assim, tipo, meio que a descer, mais ou menos. Nós fomos, escolhemos uma zona assim, mais ou menos. Não ficámos perto, não ficámos tipo na grade. Mas também não ficámos atrás, nem a meio, ficámos mais para a frente, estão a entender? Ficámos sentados porque nós sentámos, era o quê? Uma hora dez ainda. Não, ainda não era 10. E o concerto só começava às 11. Ah, tinha lá o Tiago a cantar, o Tiago Sena. A cantar, estava fixe, ele estava a cantar músicas fixe. Mas pronto, estávamos sentados a curtir na mão. E depois foi, e depois ele cantou a última música, a gente já se levantou. E depois demorou uma eternidade outra vez. Eu amo os Marcos Fonseca, eu quero falar que eu comecei, óbvio. E falar que foi daí que nasceu os desertos. Eu não sei dizer a minha felicidade. E é isso, foi top o concerto. E agora, só para se tem um break, temos um que é do Diogo Pissarra e acabou. O que é que achaste, amor? Ele não é fã do deserto, mas ele foi para me acompanhar aqui, também top. Não ia sozinho. Gostei bastante. Mas ele não é fã, tipo, não sou conhece. Fã, mas gostei bastante. Foi muito bom. Está bem. Quem não foi, deve ver. Tudo bem? Estão a ver? Porque o show é mais do que as músicas, o show é muito bom. E ele a dizer, eu garanto-vos, ele não sabe nenhuma música deles, tipo, ele não... Mas não sei porque, estranhamente, não sei, mas lá eu até cantei algum. E ele está a dizer que estou, e tu a falar sério, ele não conhece os Morangos, tipo, ele não via os Morangos, foi só que... É creme, devia ser creme, mas ele não via os Morangos. E ele, tipo, ele conhece os Desertos, conhece uma música assim e outra, assim, tipo, para ouvir e tal. Mas ele nunca vi. Só quem via os Morangos e, tipo, tem esta cena pelos Desertos é que vai entender. Surreal. Nunca pensei que isto poderia vir a acontecer na minha vida. Este eyeliner delineador, não é? Da Shein é muito bom. Vejam, é uma crema que horas? 5 e tal. E são, que horas são? 3. E deve estar intacto. Isto não sai. Estou a ver aqui. Eu vou passar o doido. Não sai. Muito bom. Pode ser que um dia fixe. Mas é isso. Vamos nos despedir aqui, amor. Despeito comigo desta vez. Beijinhos. E até o próximo vídeo. Tchau!